Ei, fiz um erro. Calma. Da boa. Oh, que dedo. Olha lá, a servida. Olha ali. Já entrei com a minha piscina. Lá. Olha aí. Olha a rua. Olha com o ensino. Deixa-me ver se eu te recebo a tarde. Não, não, não. Dá-me um segundo. Olha aí, está a